Vamos lá. Mais uma aula, vamos agradecer a Deus por mais uma oportunidade. Senhor, muito obrigada por mais um dia. Que o Senhor possa abençoar cada um de nós, os nossos familiares. Que possamos ter uma manhã de paz e alegria. Em nome de Jesus, amém. Hoje, nós vamos para matemática, tá? Disciplina de matemática, na sua apostila, página 42. Certo? Certo. Coloquem a data, hoje é dia 29 do 7. 29, pronto. Isso. Acabando o mês de julho. Julho vai até que dia? Quem perguntou, não ouvi. Júlia. Oi, Julinha. Junho, que a gente está em mês de junho, vai até que dia? Nós estamos em julho. Vai até 31. Ah, pronto. Eu quero que chegue. Ô, professor, que dia para eu chegar? Que dias avaliativo? Oi? Que dias avaliativo eu vou chegar? Então, a coordenação ela vai enviar bilhete, né? Para pegar as provas, para entregar, pegar a postura nova. Mas é a coordenação que vai enviar. Oi? Opro, página 42. Isso. Opro, sabia que meu dente tá mole? Tá mole? Qual? Eu tenho um dente super mole. Esse tá preso? Eita, mas tá amolecendo ele. Professor, meu tá muito mais mole. Já devia ter arrancado com ele faz tempo. Perdeu a coragem? Não faz isso. Já arranquei uns 7 dentes. Meu pai já arrancou uns 7 dentes com a linha da minha boca. Agora eu quero tirar mais ruim. Professora, Oi. um dia meu dente era muito mole. Daí, eu segurei meu dente, meu mãe bateu na minha mão. Depois, uma hora, eu comecei lá no micro-ondas, comecei a olhar para o micro-ondas e mexer meu dente. Daí, uma hora que eu fiz a gente sem meu dente. Saiu. Ô, o meu dente foi assim. O meu tava, eu tava deitada na cama assistindo o vídeo. Aí eu comecei a mexer no meu dente igual eu sempre faço. Pra ver se tá mole, porque eu tenho medo de engolir o dente. Ai, e eu também Eu não engulo dentro por causa que meu cachorro a arranca na língua. Aí língua. eu senti que tava mole. Aí eu só vim com o dedo e Tirou. puxei. Olha Caiu só, na minha mão. que bom, né? O exercício 3 da página 42, eu vou lembrar você que nós estávamos estudando igual ou diferente, né? Nós fizemos algumas adições, né? Às vezes o número era diferente, mas o resultado era o mesmo. Aqui nesse exercício da página 42, é probabilidades, são possíveis resultados. Não tem um resultado exato, mas tem possibilidades. Olha só, leia comigo. Ana e Marcos estão jogando dardos. Observe o alvo abaixo e em seguida responda o que se pede. Então, nós temos um alvo aqui, né? O amarelinho vale 100. Gente, eu preciso que vocês olhem para a apostila de vocês. O verdinho vale 75. O roxo vale 50. E o branco, 25. E o 10, e o vermelho vale 10. Certo? Então, dependendo de onde o dardo acertar, a pontuação vai ser marcada. Agora, a letra A, ela traz a seguinte questão para a gente. Olha lá, letra A. Ana jogou 5 dardos e ela fez 100 pontos. Mas aqui não fala quanto ela errou, nem quantos dardos ela acertou. Fala que ela fez 100 pontos. Ela teve 5 chances de jogar e ela acertou 100 pontos. Agora, em quais faixas ela pode ter acertado? Escreva duas possibilidades. Vocês observaram que no quadrinho de vocês ele está dividido ao meio? Porque de um lado você vai colocar uma possibilidade, do outro lado você vai colocar outra possibilidade. Por que que é possibilidade? Porque nós não temos certeza de
qual foi o alvo que ela acertou. Então, nós estamos trabalhando com possibilidades. Se ela acertar o dardo diretamente no amarelo, quantos pontos ela marca? 100. Então, bastaria ela jogar uma vez, ela já acertaria 100 pontos. Então, professora... Só um pouquinho. Então, essa é uma possibilidade. Agora, eu vou pedir para vocês, vocês vão criar uma nova possibilidade. Então, essa nós vamos escrever no primeiro lado. E aqui do segundo, a segunda possibilidade, vocês vão criar. Eu vou perguntar para um dos alunos, tá? Para ir participando, qual foi a possibilidade que vocês criaram? Lembra que ela pode jogar 5 vezes o dardo. Então, a primeira possibilidade, nós vamos escrever assim. Ela acertou o alvo amarelo. Então, nós já sabemos que ela marcou 100 pontos. Oi, Sara, pode falar. Pode falar uma possibilidade? Tá, a Sara vai falar uma possibilidade. Não pode ser a mesma, ela já viu outra possibilidade. Pode falar. 50 mais 50. Então, ela acertou. Ela jogou o dardo quantas vezes, Sara? 2 vezes. 2 vezes. E ela acertou as 2 vezes no 50. A Sara criou outra possibilidade. Então, ela vai escrever assim. Eu vou escrever aqui para vocês, enquanto vocês vão pensando na outra possibilidade. Quem já quiser falar a outra possibilidade, fala o nome para a gente poder saber quem vai falar. Então, a primeira possibilidade foi a que eu disse, né? Nós vamos escrever 2. Então, eu vou colocar aqui, ó, letra A. Foi quem me chamou? Professora, eu tenho uma possibilidade. Eu tenho uma, Sofia? Pode falar, então. Eu não posso, não. Ela acertou, não sei também. Não, então, mas você tem que criar outra possibilidade, não pode ser igual. Tem várias possibilidades. Então, nossa, eu criei uma possibilidade que... Gente, não... Vinícius, deixa eu te falar. Você tem que falar o seu nome, porque daí os seus colegas, eles vão entender o que você vai falar. E eles vão ficar em silêncio para você falar. Não fala, não adianta, porque não entende nem os colegas. O Vinícius vai falar, gente. Olha, eu criei uma possibilidade que eu não entendi nada. É uma possibilidade que chega até 130. Então, não, Vinícius, não é assim. Você criou uma possibilidade e não entendeu nada. Né? Como assim? Então, você tem que criar uma possibilidade que existe. Eu criei uma possibilidade. E é sério. Qual é? Olha, ela pode ter acertado no 75 e depois no 25. Ah, por causa que sim. 70 mais 20. Isso. 90. 5 mais 5, 10. 10. Uhum. Exatamente, então você já pode escrever. Ela acertou o alvo verde e o branco do outro lado do quadrinho de vocês. Gente, eu quero saber se vocês entenderam assim. Primeira possibilidade foi essa que eu coloquei. Eu quero que todos coloquem essa possibilidade no primeiro lado do quadrinho aí. Não é um quadrinho, né? Na verdade é um retângulo dividido. E a outra possibilidade é você que vai escrever. Quem está me chamando? Fala o nome. Enzo. Oi, Enzo. Eu tenho uma possibilidade. Pode dizer. Ela tinha acertado 4 vezes no 25. Ótimo. 4 vezes no 25. Então, o Enzo vai escrever. Ela acertou 4 vezes o alvo branco. Certo? Muito bem, terceiro ano. Vocês estão ouvindo o que minha tia está falando? Professora! Oi, Bianca. Eu tenho uma possibilidade. Pode dizer. 10 vezes o 10. Olha, a soma, Bianca, está correta, porque 10 vezes o número... 10, você somando, vai dar 100. Só que ela só pôde jogar o dardo 5 vezes. Então, aí ela faria só 50 pontos. Você tem que criar a possibilidade
mas ela só jogou o dardo 5 vezes. Se vocês... Ainda tem uma possibilidade que ninguém falou. Pensa, pensa mais um pouquinho. Eu preciso saber se todos entenderam o exercício, né? Não é só para copiar. Tem que entender. Lu, ela, pode falar agora. Ela acertou 1,25, um branco, e acertou 1,75. E 75 mais 25 dá 100. Isso, é igual a possibilidade do colega, mas tudo bem, pode anotar essa. A Sofia Raminelli. Oi, Sofia, pode falar. Eu não entendi muito bem, não. É assim, Sofia. Você, só um pouquinho, deixa eu só explicar para a Sofia. Olha só, Sofia, você tem um alvo, não tem? Cada cor vale uma pontuação. Quanto que vale o amarelo? Só um pouquinho. Quanto vale o amarelo? 100. Aí, o que fala o exercício para você? Que a Ana jogou 5 dardos. Ela jogou 5 vezes e ela conseguiu fazer 100 pontos. Aí nós vamos criar possibilidades, porque o exercício não falou para você que ela jogou 1 vez e acertou 100 pontos. Jogou 3 vezes, 4 vezes. Não, você vai criar possibilidade. Você vai me dizer como é possível ela fazer 100 pontos. Eu falei um para vocês, não falei? Eu não falei que ela acertou o dardo direto no 100? Eu falei a mais fácil. Então, ela acertou diretamente no 100. Então, ela já marcou 100 pontos. Agora, você tem que ver uma outra maneira que ela vai conseguir fazer 100 pontos. Ela pode jogar 5 vezes o dardo. Como que você vai fazer isso? Você tem que somar as pontuações. Soma para mim, num cantinho aí da sua apostila, quanto que dá 50 mais 50? Sim. A Sofia Raminelli, tá, gente? Ela tá somando ali para ela poder entender. Quem me chamou antes foi a Bianca ou a Ana Cecília? Ou foi as duas? Eu. Ana, fala que depois a Bianca. Pode falar, Ana. Prof, na hora que você falou lá pra Sofia Raminelli que pra ela somar 50 mais 50, eu tinha colocado. Ela acertou 2 vezes no alvo roxo. Ah, isso aí. Muito bem. Bianca, você? Eu sei. Não consegui pensar uma. Tá, só um pouquinho, Raminelli. Pode falar, Bianca. 50 mais 25 mais 2, 10. 3, 10. Porque 50 mais 25 já vai dar 2 dardos. Aí mais 3, 10, já vai dar 5 e 100. Aí vira 100. Tá, peraí, deixa eu ver se eu entendi. Só um pouquinho. Acertou, fala pra mim, quantas vezes ela acertou no 10? 3 vezes. Tá, então ela fez 30 pontos. E depois? Ela acertou 50 e o 25. Isso, ó, passou 5 pontos. Ela fez 105 aí. Ela fez 105. Olha só, se você somar, você disse uma vez nos 50, né? Mais 30, daria 80, certo? Pra 100, falta... Professora, mas tá travando. Oi. Pra 100, Bianca, faltaria 20 pontos. Então, se ela acertou, você poderia te falar, ó, se ela acertar uma vez nos 50 e depois mais 5 vezes no 10, aí daria certo. Né? Sim. Você tem que ir somando do ladinho.
Entendeu? Raminelli, quanto que deu a sua conta? Deu 100. Deu 100. Então, se ela acertar duas vezes nos 50, ela vai conseguir 100 pontos. É outra opção. Se ela acertar uma vez no 75 e uma vez no 25, 75 mais 25 vai dar quanto? Tem que fazer a conta. Entendeu? A possibilidade que vocês vão encontrar é só fazendo a continha. Você sabe o que ela fez, o dela passou 5 pontos. Ela tá tentando. Ela quer achar uma possibilidade que ela, exclusivamente ela, encontrou. Entendeu? Porque nós já falamos. Se acertar duas vezes nos 50, dá 100. Nós já falamos, se acertar uma, o Enzo falou 4 vezes no 25. Entenderam? Então, vocês vão anotar. Quem ainda não anotou a possibilidade? Levanta a mão para mim. Quem não fez, mas, professora, a Bianca, posso fazer a 2 agora? Pode. A Bianca e a Raminelli estão fazendo ainda. Então, vai lá, Bianca e Raminelli. Encontraram a possibilidade? Bom dia, prof. Bom dia, Sofia Vilalva. Onde que vocês estão? Página 42 de matemática, apostila. Prof. Oi. Tá travando. Tem uma hora que travou. Travou, né? Travou. Você tá me ouvindo agora? Tá ouvindo? Tinha travado antes. Ah, eu vi que você saiu e entrou novamente. E agora, tá melhor? Voltou. Você conseguiu fazer, Mariana, a possibilidade? Uma. Fez uma? Qual que foi a sua? Um, mais um, mais dois, mais cinco, um, dois, três, quatro, cinco. Possibilidade. Um, dois, três, olha só. A letra... Hã? Professora. Olha só, eu vou explicar novamente. A letra A. A Ana, ela jogou 5 dardos. E ela marcou 100 pontos. Então, eu mostrei para vocês uma possibilidade. Por quê? O alvo, ele no amarelo, são 100 pontos. No verde, 75. No roxo, 50. No branco, 25. E no vermelho, 10. Então, eu coloquei para vocês uma possibilidade. E vocês iam criar a outra possibilidade. Só um pouquinho. Observa na apostila de vocês que vocês têm um retângulo e ele está dividido ao meio. A primeira possibilidade, eu coloquei para vocês copiarem. O que, que eu fiz? Eu falei que a Ana acertou uma vez o dardo na cor amarela. Então, o alvo amarelo vale 100. Então, ela já conseguiu 100 pontos. Aí, eu pedi para vocês colocarem outras possibilidades. Ou outra, apenas mais uma possibilidade. Aí, o Enzo falou para mim. O Enzo falou para mim a possibilidade que ele criou. A Ana acertou 4 vezes a cor branca. Então, ela acertou 4 vezes o número 25, que somando vai dar 100. Então, o Enzo criou essa possibilidade. O outro, só um pouquinho, deixa eu terminar de explicar para as duas meninas. Outro aluno falou para mim que havia possibilidade de acertar 2 vezes no roxo, Ana Cecília, se eu não me engano. No roxo, exatamente, 50 mais 50 são 100. Outro aluno já me disse a possibilidade de acertar uma vez no verde e uma vez no branco. 75 mais 25 também dá 100. Também está correto. Então, você vai anotar a possibilidade que você escolheu. A primeira possibilidade, você vai anotar essa daqui, ó, que eu coloquei no quadro. Que eu compartilhei com vocês a tela. Olha lá. Ela acertou o alvo amarelo. Essa foi a primeira da letra A.
Agora a segunda é você que vai criar. Só falta a Bianca, a Sofia Raminelli e agora a Sofia Vilalva. E a Mariana. Eu preciso saber se vocês entenderam o exercício. Quem não entendeu, fala para mim poder explicar novamente. Ô, prof. Oi. Qual é a B? Só um pouquinho, Lucas. Deixa eu terminar a primeiro. Vai ler a letra B, Lucas. Vai lendo no caso da atividade. Você tem que ir lendo já. Terminou, vai lendo. Se tiver dúvida, aguarda a explicação. Ô, professor, entendeu, eu já não Raminelli? Ô, professor. Só um pouquinho. Raminelli, entendeu? Ai, a B. Sofia Raminelli, você entendeu? Ainda não tô baixando, bro. Tá. Você precisa de 100 pontos. E escolhe algum e soma. Quanto que você acha que vai dar 100 pontos? Mas você tem que tentar algum. Escolhe. Você pode usar 5 números. Porque ela tem 5 dardos. Ela jogou 5 vezes. Ou ela jogou só 2 vezes. Mariana conseguiu fazer? Sim? Qual que ficou? Como que ficou o seu, Mariana? Professora? Só um pouquinho, que a Mariana vai falar. Só um pouquinho. Eu só fiz o que você copiou aí. Tá, então você entendeu o que você tem que fazer agora? Você tem que criar uma outra possibilidade. Ela vai ter que marcar 100 pontos. De outra maneira, ela pode marcar 100 pontos. Gente, não precisa ser totalmente diferente do colega. Professora, eu vou sair um pouquinho da sala, mas eu já volto, tá? Tá. Professora, cara, foi você que me chamou? Professora, falta um. Pode falar. É, eu ia perguntar se eu podia falar a B depois, tá, uma da B. Espera as meninas terminarem a A, tá bom? Oi, Maria Fernanda. Tá bom. Mas falta 9 minutos para encerrar essa chamada. Pronto? Quem não fez? Quem estava aguardando? A Vilalva. Vilalva, conseguiu uma possibilidade? Ah, seu microfone está fechado. Maria Fernanda, qual foi a sua? Ela acertou o alvo amarelo e ela acertou 4 vezes o alvo branco. Não, eu só entendi o branco. Ah, tá. 4 vezes o branco. Entendi. Quem que acabou de entrar? Tem seu Arthur e o Enzo. Quem entrou agora? É o Vinícius. É o Vinícius? É. Faz que foi eu que entrei, Maria. Conseguiram? Acho que fui eu. Conseguiu, Raminelli? Não? Professora, eu consegui. Conseguiu? Qual que você fez? Ela acertou o alvo branco e o verde. Branco e o verde? Muito bem. Anota aí, então. Mariana? Eu já anotei. Já? Ótimo. Mariana, você fez? Ô, prof, quem entrou foi minha mãe. Quem falou? Quem entrou foi minha mãe. Ah, tá. Mariana.
Conseguiu? Qual que ficou? Como ficou o seu? Ô, minha câmera. Deixa eu ver como ficou da Mariana. Prof, ainda não terminei. Ah, então termine. E me avisa. Professor. Sofia Raminelli. Você pode, você tem que partir de algum número. Tipo assim, ó, ela acertou os 50, tá? Uma vez acertou os 50, então falta mais 50 para ela acertar. Como que ela pode acertar mais 50? Coloca aí. Ela acertou uma vez o alvo verde. Não, verde não, o roxo. Aí vai faltar mais 50. Como que você pode ter 50 mais 50? 50 mais 50, você já tem 100 pontos. Então, se você tem 50, tá faltando 50. Como que você pode ter 50 pontos aí? Professora! Você não pode ficar com medo de arriscar. Você tem que ir somando para ver se dá certo. Oi, Bianca. Eu consegui. Conseguiu? Como que você tem? 50 mais 50. Aí, 50 mais 50. Ela acertou duas vezes o alvo roxo. Eu escrevi, ela acertou 50 duas vezes. Tudo bem. Tem o mesmo sentido, dá o mesmo resultado. Já mudou a forma de escrever. Ô, prof. Professora. Fala o nome. Sofia Souza. Só um pouquinho, Vinícius. Oi, Sofia Souza. Tá. Prof, eu escrevi assim. Ela acertou no alvo roxo. Tá, mas quantas vezes ela acertou no alvo roxo? Eu fiz duas. Eu tenho que colocar. Ela acertou duas vezes o alvo roxo. Tá? Eu pus duas. Ah, então tá bom. Então tá certo. Se você já colocou, tá certo. Quem ainda falta fazer? Prof, eu tô na fada. Leila, aí eu peguei essa calculadora. Ah, Sofia, você tá fazendo a calculadora. Ah. Cadê o rascunho? Prof, eu já terminei. Terminou? Como que ficou? Sim. Ela acertou o alvo roxo duas. Duas vezes. Coloca vezes, isso. Certo? Sofia Raminelli, conseguiu? É porque você tá nervosa, por isso que você não tá conseguindo. Não precisa ficar nervosa, é só um exercício. Você vai fazer muitos desses, tá? Já calma. Você precisa tentar. Eu falei para você começar, você já tem 50. Quais são os números aí que você pode somar que vai dar mais 50? Também. Cara, não tô te vendo nem escutando. Agora tá? Olha só, eu vou ler a número 2 para vocês já irem pensando. E daí eu vou ajudar a Sofia Raminelli. Número 2. Número 2 não, desculpa, letra B. Letra B, tá? Em sua vez, o Marcos jogou 5 dardos. O Marcos jogou 5 dardos. Ele acertou 4 deles no alvo e obteve 200 pontos. Em quais números ele pode ter acertado? Escreva duas possibilidades. Então, o Marcos... Só um pouquinho, gente. O Marcos, ele fez 200 pontos. E com 4 dardos. Aqui nós temos duas informações. A quantidade de pontos e o número de dardos. 4 dardos. Então, o que ele pode ter acertado para fazer 200 pontos? Vocês têm que escrever duas possibilidades. Pode falar, Sara. É 100 mais 100. Tá, ele acertou duas vezes no amarelo, 100 mais 100, 200. É isso? Mostra a outra que eu escrevi também? Bora. 4 vezes no roxo. Tá.
Agora a Maria Fernanda. Eu ia falar o que a Sari falou. Mas pode falar. Não, que eu ia falar do... Professora. Professora. Mas fala o seu. Tem colega que nem tá ouvindo ainda. Professora. Só um pouquinho, Vinícius. Como que ficou suas possibilidades, Maria Fernanda? Eu coloquei 4 vezes o roxo. 4 vezes o roxo. E a outra possibilidade? Sim, sim. Muito bom. Você estava me chamando? Pode falar. Olha só. Nós vamos, essa chamada vai ser encerrada e eu vou fazer outra, para a gente continuar o exercício, tá? Tá. Até daqui 2 minutos. Mas é a última.